Sincère gratitude, merci. Un amant sur l'ordre des rues doit être moins fort que moi. Hey, hey, Paraguay! Arnaud ? Paroquianos encontraram um corpo em Notre-Dame hoje. As pessoas já estão chamando ele de penitente. Então, justiça foi feita? Não inteiramente. Siver tinha um cúmplice na noite do assassinato do Sr. Delacer. Ele deu o golpe final. Isso levanta perguntas perturbadoras. O que aprendeu? Ele estava trabalhando com um homem chamado Leroy Detun. Rei dos mendigos? É verdade? O conhece? Eu ouvi. Os mendigos pagam tributos. Mas o homem é um fantasma. Enviamos 3 assassinos atrás dele. Os 2 primeiros nunca encontraram pistas. O terceiro nunca retornou. Eu posso encontrá-lo. Siver se reuniu com um dos seus tenentes. Eu devo a verdade à memória do Sr. Delacer. Talvez tu possas. Te provaste um verdadeiro assassino hoje. E um verdadeiro assassino deve ter ferramentas adequadas. Então a lâmina oculta e as bombas de fumaça eram só o que tinhas à mão? A lâmina fantasma. Uma atualização modesta para a lâmina tradicional dos assassinos. Aonde vais, podes não querer aproximar-te tanto dos inimigos. E agora? Assassino. Este conselho decidiu que deve ir à La Cour de Miracle. Encontra lá o agente templário Leroy Detun. Descubra seus segredos e dê-lhe paz.
Ah, meu amigo. Olá. Thank you.
caça. Oui. Para trás! Tens algum problema, Tiago? Estou falando contigo, filho da puta!
Não quero me irritar, vira lá. Deixa chegar agora, é? Morre, Zakora! Aí estás, o tenente de Roi de Thun, Latouche. Eu não faria isso. Veja. Adorável, não? As boas pessoas de Paris dão mais dinheiro a mendigos aleijados do que inteiros. Le Roi de Thun vê nesse tipo de paradoxo a oportunidade de motivar seus empregados menos sucedidos. Aquele homem perdeu um pé. Agora podes entrar lá, causar um grande alvoroço e mandar todos os ratos correndo de volta para as suas tocas. Ou podes te misturar à ninhada e seguir os ratos até o seu rei. De qualquer modo, aquele homem perdeu um pé. Está feito. Leve-o até a clínica para a cauterização adequada. Depois mande-o de volta à rua. Vamos lá, de pé. Agradeço muito pelo seu conselho. Ainda não. Quem és tu, exatamente? E por que me ajudas? Eu estou de olho em ti há algum tempo, Arnold.
Acredito ser meu dever soberano ajudar todos aqueles que sofreram cruelmente comigo na Bastilha. E tenho grande interesse em ver o rei dos ratos pego em uma ratoeira. Quanto ao meu nome, tenho o prazer de ser Donatien Alphonse François, o Marquês de Sade. Faça-me uma visita quando estiver cansado de caçar vermes. Oh, ele deixou um rastro adorável. Boa sorte. E o local das mulheres. Deixa eu ver. Sua Alteza não gosta de atrás. Je ferais mieux d'appeler la garde. Vous n'avez pas le droit de vous. Certains se complaisent. Elle vient. Vous, é verdade, monsieur, vous n'avez pas le droit de bousculer les autres. Eu lembro dos gritos do homem e o tempo que ele ficou gritando. E isso por erro de contabilidade. Está brincando, eu achei que ele tivesse pego uma parte para ele ou algo do tipo. Não, ele esqueceu em um dos registros. Entendi. Ponham ele para dentro. Tem algo errado aqui. Ele está morto, senhor. Então joguem ele na sarjeta e entrem. As portas estão aumentando. Eu não sei quem são os novos amigos da sua polícia. Não escaparás! Thank you.
Pourquoi fait-il ça? Não viraste fumaça simplesmente, não é? Vai a ordem para o terríveis queimaduras no incêndio que matou sua família e os meninos. Qu'avez-vous? Espera pouco. Para onde ele?
Detum e pouparei tua vida. As catacumbas! Ele está nas catacumbas, abaixo da igreja antiga! Latouche, eu esperava mais resistência de você. O que o teu mestre dirá? Oh, Deus! Deus, me ajude! Il lui a fracassé le crâne. Bien, je ne sais pas trop quoi en penser. Je dis rien encore. Sai fora, maldito. Ventilação das catacumbas.
Porque se não tivesse, o lugar ia ficar cheio de fumaça. Ah, ok. Isso é ruim, então? Pois é. Eu te pegarei de jeito. Tudo bem, tudo bem. Nem todos nós estudamos com o Tom Gouveia antes da bebida. Informativo, para dizer o mínimo. Mais projetos especiais de sua. Eu mal ganhei um centavo a semana inteira. Como diabos eu vou competir com amputados e veteranos feridos? Perca mais um tempo. E vai lembrar do trabalho. Pourquoi vous tenez-vous si près? Isso deve tirá-los de lá. Mantenha uma posição. Quero ver esses desgraçados se meterem com a gente. Isso vai resolver. Eu quero aquele. Vamos. Fugindo com teus amigos.
que aconteceu? O inimigo está se revoltando em todo o distrito. Homens, venham comigo. O verme criou coragem e virou uma cobra. Que droga. Eu sabia que era só uma questão de tempo. Mas agora é muito cedo. Sim, meu senhor. Os assassinos têm boas conexões. Mas nós temos a vantagem agora, não? Junte a guarda e inicie uma caçada ao assassino. Traga-me sua cabeça. Está por aqui. Constrangedor.
Mantenham suas posições, homens. O último aprendiz do Bernier me trouxe um presente incrível. Eu espero que você tenha algo comparável. Merda! É bem difícil. Peguei. Aí está. Tão esperto quanto pensas. Que troféu devo tirar de ti? Tentando despistar-me, defunto! Que diabos aconteceu, mano? Eu devia saber que terminaria assim. Quem diabos te pegou? Ainda depende daquelas faquinhas escondidas tolas? Meus súditos têm olhos por toda parte. Eu ofereço o conhecimento deles a serviço da ordem. Que conhecimento o rei da sarjeta teria para nos oferecer? As intrigas dos ratos? Pode ir. As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele... Meu mestre teria prazer em arranjar isso. Irmão. Estás bem, meu filho? Bebeste muito champanhe do rei? Siver, afaste-se! Está feito. Delancer está morto. Grão-mestre. Ótimo. Vamos encontrar alguma coisa aqui.
chegaste bem a tempo para o começo de meu reinado. O teu reinado. Enquanto houver uma curva em Miracle, devemos ter um roi de tout. Como havia uma vaga em aberto, eu me candidatei. Com grande velocidade, o corpo nem esfriou ainda. Eu posso ter dado início aos planos um pouco cedo. Digamos que foi quando chegaste à Lacour de Miracle. Tu me usaste. O teu alvo está morto. Nós dois nos usamos. Mas que belo reino herdaste. É belo, não é? Então, justiça foi feita, os mortos foram vingados, tua alma foi satisfeita, toda essa merda? Merda é uma bela definição. Toda vez que penso em estar me aproximando da verdade, sempre aparece outra camada de sujeira. Oh, conspiração, intriga, uma trama cada vez mais densa. Com um pouco de bestialidade e um padre lascivo, eu diria que tens o início de um belo romance. Eu ficaria satisfeito com uma boa pista. Tão jovem. E ainda assim tão sério. Bem, boa sorte. Imagino que tenhas visto isso. Onde arranjaste isso? Um dos meus novos súditos leais me trouxe como prova de estima, ao que parece. Uma peça curiosa. Conheço apenas um ferreiro que trabalha com metal assim. Uma lâmina como essa matou o Senhor Delacer. Só posso imaginar que já saibas disso. Por que não me dizes? Onde estaria o homem se ele nunca precisasse fazer perguntas? Se tudo o que ele quisesse fazer lhe fosse simplesmente entregue? Ele poderia deixar de pensar em perguntas a fazer. Ou poderia realizar muito mais sem o pesado fardo da ignorância. Talvez. O nome do ferreiro é François Thomas Germain. A loja dele fica próxima. De Le Hall. Muito obrigado. Boa sorte. Estava esperando que aparecesse, meu caro Arnaud. Estou ciente da tua preocupação com justiça e coisas afins. Patience, l'ami. Fini comment, du coup? Vem aqui. O quê? Need to go.
Ah!